Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Oi, que bom estar com você mais uma vez. É o nosso segundo programa, aqui o Som da Vocação, pela Casa Jesus Bom Pastor TV. É uma alegria muito grande estar com você. O nosso grande tema de reflexão é a questão da palavra vida, mas hoje, particularmente, nós vamos conversar brevemente sobre a palavra busca. Busca que está dentro de mim, dentro de você, dentro de cada pessoa. Acompanhe comigo a canção. Senhor, estou aqui diante de ti. Trago no meu coração uma inquietação e me pergunto: qual é meu lugar no mundo? Qual é minha vocação? O que sou chamada a ser para ser feliz? Olho dentro de mim, percebo das coisas sou diferente, sou gente, nasci gente. Posso ver as flores, todas as cores, o rosto das pessoas. Posso sorrir, falar, ouvir, sentir calor e frio, alegria e dor. Tenho inteligência, tenho vontade, tenho liberdade. Posso pensar, amar, crescer, construir as coisas, o mal e o bem. Essa é a grande liberdade que todos nós temos, de construir a nossa vida, mas também construímos o mal ou o bem. Vai da nossa escolha e das nossas opções. Esse viver bem cada dia, para que nossa vida tenha mais sentido, é o grande desafio cotidiano que eu, que você, que todos nós enfrentamos. E você vai concordar comigo, são tantas situações difíceis que geram em nós medo, inseguranças, ansiedades, né? Que nos deixam muitas vezes, digamos, desnorteados, até frente a uma decisão de vida que supostamente somos convidados a fazer. Mas tudo bem, vamos juntos nesse diálogo, nessa conversa, assim procurar construir. Vamos decifrar um pouco as respostas que não são minhas, mas já estão dentro de você e que você é convidado a descobrir. Eu volto àquela pergunta que eu já fiz lá no primeiro programa e ela vai nos acompanhar no decorrer de todos eles. Qual a coisa certa a se fazer para a gente ser feliz? Essa pergunta tem que soar muito fundo no seu coração, meu irmão, minha irmã. É muito importante. Se você também sente essa inquietação dentro de você, é porque você é um ser humano normal. Todos nós sentimos. Algo que te deixa em dúvidas sobre um caminho, sobre uma escolha de vida, uma decisão a tomar? Sim, você deve com certeza se perguntar no seu dia a dia, mas como ou o que fazer para mim viver bem e ser feliz? Para mim construir a minha vida em cima de valores sólidos, cristãos, espirituais, psicológicos, enfim. São tantas as opções que nós temos e que nós nos deparamos
todos os dias que a gente se pergunta, mas qual dessas opções várias escolher? Qual caminho a seguir? Eu diria a você assim, fique feliz, porque você é uma pessoa normal. Olha, você sabe, eu também sei, e nada de novo aqui, mas é sempre bom a gente se referir. Nós somos criados por Deus para sermos nesse mundo pessoas felizes. Pessoas que estejam, vamos dizer assim, inteiras. E o padre Alberione, fundador da família Paulina e de nós irmãs pastorinhas, ele diz: mente, alma, coração e forças físicas, estarmos inteiros aonde se está, no que se faz, e principalmente nas escolhas que a gente fizer. Porque a vida, meu querido jovem, minha querida jovem, é um dom maravilhoso, é um presente maravilhoso de Deus. E você me diria, dom de Deus? Sim, isso mesmo. Tem gente que nem mesmo descobriu a sua própria vida como dom, nem se deu conta que está nesse mundo para uma missão, para viver uma vocação e para ser feliz. Tem gente que vive a vida, vamos dizer, a toque de caixa, vive bem hoje e está bom hoje. Ótimo. Mas não se dá conta que a vida é um grande presente. Tem gente, ou outras pessoas, que passam, vamos dizer assim, a vida inteira, sem nem ao menos, vamos dizer, tirar o papel desse embrulho, desse presente, que é a sua vida. E pior que isso, tem gente que joga esse presente, que é a sua vida, no lixo, sem nem mesmo abrir, sem nem mesmo se questionar. Afinal, para que eu nasci? Para que eu estou aqui? Porém, o que nos alegra é que também tem muita gente que vai abrindo aos poucos esse presente, que é a sua própria vida, né? Diríamos, arregaça as mangas e vai em busca. Vai em busca de preencher o seu coração daquilo que Deus quer para ele, daquilo que ele foi colocado nesse mundo. Ninguém está nesse mundo para um passeio, por uma encenação. Não, nós estamos aqui para viver e viver bem. E para sermos a extensão, vamos dizer assim, dos braços e das pernas, das mãos de Jesus, para ajudarmos outras pessoas a também construírem a vida. Todos nós queremos um mundo mais bonito, uma sociedade mais fraterna, com mais humanidade, mas isso precisa partir de cada um de nós e das opções que nós fazemos e dos compromissos que a gente assume no dia a dia. Então, nessa questão, estamos falando de escolhas de vida, ou seja, de vocação. Todos nós temos uma vocação. Você se questione, reze, pergunte a Jesus, qual é a minha vocação? Para que eu nasci? Existe um lugar, existe uma vocação e uma resposta que é unicamente nossa. Eu já falava isso no início. Eu não posso dar a resposta para você, e nem você para mim, porque a resposta está dentro de cada pessoa. Não tenha medo, meu querido jovem, não tenha medo de ouvir seu coração. Jesus, que é o nosso bom pastor, ele vai junto nesse caminho de busca, nesse caminho de construção. Por isso eu te convido a rezar comigo, a escutar o som da vocação que está no seu coração e a qual Jesus lhe chama. Eu te convido então a acompanhar mais um pouquinho da canção. Senhor, tu me chamaste desde sempre a existir, me fizestes a tua imagem, amado único, e me respondes.
Tens no mundo uma tarefa que é somente tua: amar e doar a vida para ser feliz. Amar e doar a vida para ser feliz. Amar e doar a vida para ser feliz. Essa é a meta que Jesus quer colocar no seu coração. Falando em coração, eu te convido a colocar a mão no seu coração agora por uns instantes. Vamos fazer uma prece. Reze comigo. Acolhe essa bênção de Jesus que, por esse canal, quer chegar até você que está aí me escutando. Jesus, aquele amigo fiel, fiel companheiro precioso, que no silêncio do coração está sempre a nos falar. Agora você pode pensar em alguém lá dentro de ti, alguém que você deseja que essa bênção de Jesus Bom Pastor também chegue. Um amigo, um familiar, uma pessoa que está precisando. E reze comigo. Que o caminho seja brando aos teus pés. Que o vento sopre leve em teus ombros e que o sol brilhe cálido em tua face. As chuvas caiam serenas em teus campos e até que eu te veja de novo, Deus te guarde na palma da sua mão. Muito obrigado pela sua companhia. Espero você comigo no próximo encontro, aqui por esse canal. Fiquemos na paz do Senhor, o Bom Pastor. Graça e paz. Estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.